Bem-vindo ao canal do Costa Berranteiro, rapaz! Muito obrigado a todo mundo que nos assiste e que se inscreve aqui. Quero mandar um forte abraço de coração mesmo a todas as pessoas que conversam com a gente pelo WhatsApp, você entendeu? E que deixa seus comentários aqui, rapaz, muito obrigado. E tá aqui uns abraços também e daqui a pouco nós vamos mandar um grande abraço. E hoje nós vamos falar de como que é o chapéu de duas palhas. Porque muita gente pergunta, rapaz, aí, quer dizer, tem gente que sabe, tem gente que não sabe. Nós procura ajudar, você entendeu? Para não deixar acabar a tradição das antigas. Então nós vai proseando, proseia com um companheiro, proseia com o outro. E um grande companheiro nosso, nós, eu bem sabia já como que era o chapéu de duas palhas, né? Tava numa carrogada aí, o Zanardo, junto com o Ito ali. E nós falamos, rapaz, chapéu de duas palhas é assim, assado e tal. Falei, puxa, então quero mandar um grande abraço aí aos meninos que viajam com a gente aí todo sábado. Por isso que eu deixo ali no Instagram. Boa, sexta-feira, sabadão, tá chegando o dia de dar uma volta com os amigos. Aí nós vai proseando, conta as histórias e conta as mentiras. E dali pra frente vai, muita alegria, você entendeu? E depois toma uma cerveja. Então, gente, aproveita, se inscreve no nosso canal, deixa o seu, se curtiu, se não curtiu, deixa o seu comentário. E muito obrigado mesmo, de coração, a todas as pessoas que deixam os comentários aqui embaixo, tá bom? O chapéu de duas palhas é um chapéu diferente, na onde ele é um chapéu que tem um acabamento muito bonito, você entendeu? A copa dele é diferente, porque existem vários tipos de chapéus. E o chapéu de duas palhas, pra vocês saberem quando o chapéu é de duas palhas, aqui, ó, aqui, vocês podem ver que tem duas palhas dobradas. Então, é por isso que pergunta. Ah, o chapéu é de duas palhas, Costa? Aqui na Store Berranteiro, no nosso WhatsApp. Assim, o chapéu é de duas palhas, assim, entendeu? Por quê? Ele é uma palha mais firme, é uma palha mais grossa, você entendeu? A palha dele é uma palha carandá. Um grande abraço a todos os amigos de lá. Então, você pode ver que ele é mais encorpado, porque tem outros tipos de chapéu, você entendeu? E o chapéu de duas palhas, você pode ver que o acabamento dele aqui, ó, é diferente, ó. Você pode ver que tem duas palhinhas dobradas. Então, isso que fala que nem o chapéu de duas palhas. Muita gente pede, ô Costa, manda pra mim um chapéu sem formar, sem nada. Eu vou formar aqui, você entendeu? A gente manda. E aí, nós também procura fazer assim, você entendeu? Os clientes pedem, ô Costa, deixa que eu mexa na minha copa. Por quê? É um chapéu diferente, é um chapéu de outro estilo. Aqui, ó, que nem esse daqui, é um chapéu campeiro, você entendeu? Muito bacana, ele também é de duas palhas. Você pode ver que aqui tem duas palhas nele, ó, duas palhas junto. A copa dele é diferente. Então é uma palha mais dura. Uma palha que, se tiver cuidado, você tem chapéu, pô, nós estava na cavalgada de janeiro, eu vi um chapéu bem amarelo, bem, rapaz, chapéu aqui deve ter, aí eu perguntei pro boiadeiro, rapaz, quantos anos tem esse chapéu aqui? Eu falei assim, Thiaguinho, vai ter uns 2 anos e meio para 3 anos. Aí eu falei assim, ó, falei, rapaz, tem janeiro, hein? Pois não é, Thiaguinho, o segredo do chapéu, eu gosto de chapéu, nossa. Sempre quando vocês compram um chapéu de palha, procura deixar ele no lugar reto. Ah, vai guardar? Coloca em cima do armário reto. Vai guardar em cima do guarda-roupa reto? Porque a palha, ela fica sentada ali. Agora, se vocês colocam o chapéu fica assim, ó. Fica desse jeito assim, ó. Vocês podem ter certeza que metade dela vai estar certa, a outra metade vai estar debuchada assim. Aí como que você vai formar o chapéu de novo? Aí você vai ter que jogar uma água no chapéu. Aí você vai ter que colocar alguma coisa para escorar. Você entendeu? E além disso, o chapéu, gente, quando a gente envia, vocês, que nem exemplo, ah, o Thiaguinho enviou, então fulano enviou um chapéu. Aí é questão de vocês, se quer com a aba mais fechada, mais aberta. Porque você vai modelando a palha aqui, ó. Joga qualquer coisa, mas faz se querer. Isso daqui é só, estou apenas dando dicas. Você entendeu? Só dicas. Então você dá uma entortada aqui, vai trabalhando ele aqui. Aí você vai modelando a aba dele.
e sempre deixando em lugar reto. Você entendeu? Então é isso, gente. O chapéu de duas palhas, ele é bem junto aqui nesse canto aqui. É duas palhas que dobram. E na onde, além disso, é uma palha mais grossa. E você pode ver que ela é mais cruzado, sim, mais juntas. E aí você forma ele na sua mão, do jeito que você quer. Tá bom? Então vamos lá, gente. Vamos agradecer aos grandes companheiros que deixam os comentários aqui embaixo. Você entendeu? Ao grande companheiro Lindomar. Gosta muito de berrante, é lá de Goiânia, lá. Trabalho muito bem em couros. Acompanhe o seu trabalho, Costa Berranteiro. Então um grande abraço lá pro Lindomar. Fica com Deus, boiadeiro. Ao Alexandre Melo. Ô Costa, eu sou aqui um grande admirador seu. Mando um abraço para a comitiva Amigos de Araxá, Minas Gerais. Ô boiadeiro, tudo de bom. Juan. Ô Costa, manda um abraço para a comitiva Os Independentes de Santa Inês, Paraná. Chique demais, boiadeiro. Ao Kaique, da cidade Nova Santa Rosa, Paraná. Comitiva, se deixar nós doma. Um grande abraço, boiadeiro. Ao Alan Castro. Ô Costa, manda um abraço para a comitiva AGT de Araguaçu. Um grande abraço. Ao Ivani Araújo. Ô Costa, manda um abraço para a comitiva Amigos Sem Limites. Cristalândia Tocantins. Então, gente. E a todos os companheiros que conversam com a gente. Que proseia ali. Nós ficamos muito contentes mesmo. Um grande abraço. E vamos lá. Dá uma força para nós para não deixar acabar essa tradição das antigas. E o toque do berrante? Thank you.